capítulo 28, versículo 12. Quem achou, diga amém bem forte ao Senhor. Vamos ler a partir do 10. Versículo 10. Partiu, pois, Jacó de Berseba e foi a Arã. E chegou a um lugar onde passou a noite, porque já o sol era posto. E tomou uma das pedras daquele lugar e a pôs por seu travesseiro, e deitou-se naquele lugar. E sonhou, e eis uma escada era posta na terra, cujo topo tocava nos céus. E eis que os anjos de Deus subiam e desciam por ela. E sonhou, e eis uma escada era posta na terra, cujo topo tocava nos céus. E eis que os anjos de Deus subiam e desciam por ela. Você pode se assentar, meu muito obrigado. Lendo esse texto, eu quero falar com vocês hoje: solução para as crises da vida. Solução para as crises da vida. Quem nunca tem crises na sua vida? Quem não está enfrentando uma crise na sua vida? Deus tem uma palavra para você então essa noite. Nós vamos meditar, nós vamos perceber aqui algumas coisas na vida de Jacó. Jacó, este tão conhecido personagem bíblico, um dos patriarcas, quem nunca ouviu falar de Jacó? Nós vamos perceber Jacó aqui em uma estadia em uma cidade chamada Betel. Mas o que Jacó estava fazendo em Betel? Por que Jacó estava passando por Betel? Jacó estava fugindo. Jacó morava com sua família, seu pai Isaac, sua mãe Rebeca, toda a sua família. Jacó morava tranquilamente em Berseba. Mas Jacó acabou se desentendendo com seu irmão, enganando seu pai. Jacó acabou praticando algumas coisas erradas no seio familiar. Jacó teve então que ir embora de casa. Com o conselho do pai, com o conselho da mãe, Jacó teve que partir para outra terra. Jacó teve que partir para outro lugar. Jacó já estava 97 quilômetros de caminhada, 97 quilômetros longe de sua casa Berseba, quando ele chega em Betel, no texto que nós lemos. A Bíblia nos diz que era noite, a noite chegara. Jacó já tinha caminhado muito, Jacó estava cansado, Jacó precisa agora descansar e dormir. Jacó estava com um destino. Jacó saíra de Berseba e ele precisava chegar em uma cidade chamada Harã. Jacó já tinha andado 97 quilômetros, mas de Berseba até o destino que ele tinha para andar, ele tinha que andar 640 quilômetros, era aonde ele deveria chegar em Harã. Lá em Harã ele ia procurar o seu tio Labão, ia tentar a sorte, ia tentar um lugar para viver, um lugar para trabalhar com seu tio Labão. Pois Jacó já não podia mais morar com a sua família, já não podia mais morar em sua casa. Eu quero que você agora imagine comigo este homem Jacó, no meio do deserto, em Betel, uma cidade inóspita, uma cidade pequena, noite. Eu quero que você imagine esse homem que precisa pegar uma pedra do chão para dormir. Não tinha um confortável travesseiro, não tinha um hotel, não tinha um lugar confortável para ele dormir. Ele precisa então dormir ao relento, dormir nesta pedra. Imagine comigo esse homem nessa situação, fugindo de casa, longe da família, cansado devido aos muitos quilômetros de caminhada. Quando nós paramos para meditar aqui, paramos para entender o que estava acontecendo com Jacó em Betel, dormindo naquela noite, nós vamos descobrir muitas lições para a nossa vida com Jacó naquela noite que ele dormiu em Betel. Nós vamos perceber que Jacó estava vivendo uma crise em sua vida.
A crise chegou para Jacó. Jacó estava sendo atacado pela crise na sua vida. Algumas crises surgiram, algumas crises existenciais estavam acontecendo com Jacó. A primeira crise é que Jacó, ele era um homem fugitivo. Quando aquele homem Jacó estava dormindo em Betel, ele era um homem fugitivo. E você sabe como é difícil ser fugitivo? Você sabe o quanto é agoniante ser fugitivo? Talvez muitas pessoas estão aqui hoje vivendo essa crise como Jacó. Talvez você está se identificando com Jacó hoje, pois você também está fugindo. Fugindo dos problemas, fugindo das dificuldades da vida, fugindo das coisas que não estão dando certo nos seus relacionamentos, na sua vida. Quantos de nós nos identificamos com Jacó fugitivo? Jacó não podia olhar, encarar, abraçar o seu irmão Esaú. Jacó havia feito coisas erradas na sua família, então Jacó estava fugindo. Não existe nada mais triste do que a sensação da fuga. A sensação da fuga nos oprime, a fuga nos entristece, a fuga nos tira a paz, a fuga não nos dá a sensação de felicidade, de alegria, pois nós sempre estamos nervosos, preocupados com algo, pois estamos fugindo. Jacó, ele era um homem fugitivo. Mas a segunda crise que Jacó estava enfrentando, dormindo ali em Betel, Jacó, ele era um homem solitário. Jacó havia andado 97 quilômetros sozinho. E o caminho que ele tinha para percorrer, ele iria percorrer sozinho. Dormindo ali naquele lugar, Jacó não tinha uma companhia. Jacó não tinha alguém para conversar, para dialogar. Jacó estava solitário. Jacó não podia mais voltar para casa, porque talvez o seu irmão lhe mataria em casa. Jacó estava vivendo a crise da solidão. Enquanto eu falo, quantos de vocês se identificam com Jacó? Solitários, solidão. Não existe nada mais triste para o ser humano do que a solidão. A solidão, ela nos impede de sermos felizes. Não existe nada mais triste do que não ter uma amizade, não ter alguém para apoiar, para ajudar, para acompanhar, para conversar. Talvez quantos relacionamentos na sua vida não deram certo. Talvez você está solitário, assim como Jacó. Eu estou me identificando, pastor, como Jacó. Eu estou me sentindo solitário, eu estou me sentindo sozinho. Mas vamos continuar acompanhando Jacó. Jacó estava vivendo uma terceira crise. Jacó, ele estava com conflitos familiares. Jacó estava com conflitos familiares. Ali em Betel, Jacó dormia, mas atrás, deixou para trás uma família pegando fogo, uma casa se destruindo. A mãe de Jacó, Rebeca, estava em desavença com seu irmão, com seu pai. Jacó não conseguia mais encarar o seu irmão. Jacó não tinha mais convívio na sua casa, pelos seus erros, pela sua vida. Jacó estava vivendo conflitos familiares. Eu tenho certeza que Jacó teve dificuldades para dormir ali aquela noite, se não fosse o cansaço da caminhada. Eu tenho certeza que cada passo que Jacó caminhava dos 97 quilômetros, ele lembrava dos conflitos em sua casa. Minha casa está com conflitos, minha casa está se destruindo, eu não tenho paz na minha casa está vivendo momentos difíceis. Quantos que vivem conflitos familiares? Conflito familiar, ele tira a paz de uma casa. O conflito com o esposo, com a esposa, com os filhos,
tira a alegria, tira a paz de uma família. Não existe nada que pode mais te entristecer do que um conflito dentro de casa. E eu tenho certeza que você hoje está se identificando com Jacó. Eu também estou vivendo conflitos na minha família, pastor. A minha família também está passando por momentos difíceis. Eu também estou passando por momentos difíceis de relacionamento com meus filhos, com minha esposa, com meus irmãos. A minha casa também está se destruindo. Eu também estou em crise na minha família. Mas vamos continuar acompanhando Jacó. Jacó estava vivendo mais uma crise. Era a crise do medo. Jacó, ele era um homem ali em Betel dormindo com medo. O medo, ele é algo que tira a paz de todas as pessoas. Não existe nada pior do que a sensação do medo. Como é difícil, senhora. Como é difícil, senhor, não é verdade, viver com medo? O medo, ele nos oprime. O medo, ele nos tira a paz. Jacó, ele era um homem jurado de morte. O seu irmão Esaú disse para quem quisesse ouvir: eu matarei meu irmão Jacó. Eu odeio o meu irmão Jacó. Eu não gosto do meu irmão Jacó. E eu vou matar Jacó. Quando meu pai morrer, a primeira coisa que eu vou fazer é matar o meu irmão Jacó. Então Jacó fugiu de casa pelo medo. O medo do seu irmão, o medo de morrer. Jacó estava ali em Betel naquela noite fria dormindo com o sentimento do medo. Quantas coisas estão te causando medo? Eu tenho certeza que você está se identificando com Jacó. Quantas coisas estão te dando pavor? Quantas coisas estão te tirando a paz? Quantas coisas estão te dando medo? Tem solução para mim, pastor? Tem, mas vamos acompanhar ainda as crises de Jacó. Jacó estava vivendo com mais uma crise: a incerteza com o futuro. A incerteza com o futuro. Jacó deixara pai, Jacó deixara a mãe, Jacó deixara a família, amigos, e partiu para uma caminhada. O rumo Jacó tinha, mas o que ia acontecer com esse homem, ele não sabia. Será que o tio dele ia receber ele de braços abertos? Será que ele teria lugar para dormir, para trabalhar, para viver, para fazer a vida? Jacó não sabia. Jacó deitou a sua cabeça naquela pedra, mas Jacó não sabia o que ia acontecer com ele pela manhã, pela nova tarde e pela noite que se aproximava. Jacó não sabia o que ia ser do seu futuro. Jacó pegou as suas roupas, a sua trouxa e saiu caminhar, sem saber o que ia acontecer com o seu futuro. Eu tenho certeza que você está se identificando com Jacó. Ah, eu também não tenho certeza do meu futuro. Na verdade, eu estou perdido. Eu estou como Jacó. Tenho um destino. Eu vivo, trabalho, crio meus filhos, crio minha família, mas eu não tenho alegria. Eu estou até depressivo. A depressão está acabando comigo. Eu estou desorientado como Jacó. Eu estou perdido. Eu não tenho certeza como vai ser minha vida amanhã. Eu não tenho certeza onde vou trabalhar, onde vou viver. Eu não tenho certeza o que eu vou fazer da minha vida. Eu estou perdido. Eu estou desorientado. Jacó estava vivendo um caos. A sua vida estava uma crise. Eu tenho certeza que nenhum de nós gostaria de viver a vida que Jacó estava vivendo ali em Betel. Mas eu tenho uma boa notícia para Jacó. E eu tenho uma boa notícia para você aqui esta noite. Deus estava olhando Jacó ali em Betel. Deus estava prestando atenção para aquele homem vivendo aquela crise. Deus estava prestando atenção em Jacó. E Deus então intervém na vida de Jacó. Deus também vai intervir na sua vida. Essa crise não vai continuar na sua vida. Deus vai intervir na sua vida. Deus vai intervir na sua vida. Deus vai entrar em atitude na sua vida. Deus vai agir na sua vida. Deus agiu na vida de Jacó. E Deus então, quando Jacó dorme,
Quando Jacó então pega no sono profundo, cansado da viagem, Deus dá um sonho para Jacó. Jacó sonha. Coisa boa é sonhar, não é verdade? Quando a gente dorme e nós então sonhamos um sonho lindo, nós acordamos com esperança. Coisa boa é termos lindos sonhos. E Jacó tem um sonho. Jacó sonha com uma linda escada. Olha o sonho que Deus deu para Jacó. Jacó sonha com uma linda escada. Essa escada era grande, muito grande. Essa escada brilhava. Essa escada era linda. Jacó se impressionava com a beleza da escada em seu sonho. E Jacó então observa que a escada tocava a terra, tocava aonde Jacó estava dormindo, e a escada ia até o céu. Jacó então observou que anjos subiam e desciam por essa escada, subiam e desciam, e não paravam. Milhares e milhares de anjos subiam e desciam sobre aquela escada, e Jacó ficava impressionado, quantos anjos subindo e descendo naquela escada. Mas de repente, Jacó olha para o final da escada, no céu, e Jacó então vê Deus. Deus apareceu na crise de Jacó. Deus chegou para dar a solução para Jacó. Você consegue ver pelos olhos da fé Deus entrando agora com providência na sua crise. Chegou o Senhor e Jacó via, contemplava o Senhor. Deus agora começou a falar. Deus começou a fazer promessas para Jacó, o homem que vivia fugitivo, solitário, cansado, depressivo, em crise, agora estava vendo o Senhor falar com ele. Agora veja que lindo o sonho de Jacó, em meio ao caos que ele estava vivendo. Jacó sonha com aquela escada. Percebam que a escada tocava a terra e ia o céu. A escada estava ligando a terra ao céu. Você sabe o que é uma escada? Uma escada é um caminho. Aonde nós não podemos chegar, nós fazemos uma escada. E então nossos pés podem chegar. Para chegar na galeria em cima, nós precisamos construir uma escada. E a escada então nos leva até em cima. Toda escada é caminho. Levante a sua mão direita assim e diga: escada é um caminho. Bem forte agora: escada é um caminho. Terceira e última vez: escada é um caminho. Escada é um caminho. A Bíblia diz que Jesus um dia abriu a sua boca para os seus discípulos, para as pessoas que lhe ouviam. Jesus disse assim: eu sou o caminho. Eu sou o caminho. Se você quer chegar até Deus, se você quer chegar até o Senhor, se você quer chegar ao céu, Jesus está dizendo: eu sou a escada, eu sou o caminho. Mas a Bíblia diz que a escada, ela estava ligando Jacó até Deus. Jacó estava sendo ligado pela escada. Jesus, ele é aquele que nos liga até Deus. A Bíblia diz, em 1 Timóteo, capítulo 2 e versículo 5, porque há um só Deus, e só um, que liga Deus e os homens. Quem é esse? Jesus Cristo, o homem. Como que eu posso me ligar, me conectar, viver perto de Deus? Existe quem pode fazer isso. Existe quem pode te levar até Deus: Jesus Cristo. Mas a Bíblia diz que anjos subiam e desciam daquela escada. Olha que interessante isso. Anjos subiam e desciam daquela escada. E Jacó ficava admirado com os anjos subindo e descendo. E eu lembro na Bíblia, um dia que um homem chamado Natanael vem para Jesus, abismado com milagres, com as palavras, abismado em conhecer Jesus. Natanael diz assim para Jesus, diz assim para Natanael: Natanael, não fiques abismado com aquilo que tu viste. Não, Natanael,
a partir de hoje, você vai ver os anjos de Deus subirem e descerem sobre mim. Subirem e descerem sobre mim. Você vai andar comigo, Natanael, e você vai ver os anjos de Deus subirem e descerem sobre mim. Então, quando eu vejo essa escada aparecer para Jacó, ali em Betel, na sua crise, eu estou vendo estampado o nome de Jesus aparecer para Jacó na sua crise, porque Ele é o caminho, Ele é a escada, é Ele que os anjos de Deus sobe e desce no meio da crise que Jacó estava vivendo. Apareceu a solução para a crise dele, e a solução para a crise de Jacó era Jesus Cristo. E é isso que eu vim dizer para você aqui esta noite. Eu não sei o tamanho da sua crise, eu não sei quanto tempo você está vivendo em crise, eu não sei com quais das crises, ou com todas as crises que você se identificou com Jacó, eu não sei como está vivendo você, a sua família, a sua casa, mas eu só sei uma coisa, e isso eu quero dizer para você esta noite: a solução para a sua crise, ela se chama Jesus Cristo. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo. Vamos falar bem forte o nome de Jesus esta noite. Levante a sua mão para o céu. Ele é a solução para a sua vida. Você não precisa mais ficar em crise. Você não precisa mais viver assim. Jesus é a solução. Levante a sua mão e diga: Jesus, clame Jesus. Diga: Jesus, aqui embaixo, lá em cima, aqui em cima. Diga: Jesus, verbalize isso. Diga isso, mentalize isso. Diga: Jesus, Jesus, Jesus. Diga bem forte: Jesus. Chegue em casa e diga para a sua vida que está destruída em casa e diga: Jesus. Chegue no seu trabalho e clame Jesus. Chegue na escola e clame Jesus. Jesus, Jesus. Ele é a solução para a nossa crise. Não adianta você ganhar na Mega Sena. Não adianta você ganhar na Trimania. Não vai adiantar você comprar, gastar dinheiro com livros de autoajuda. Não vai adiantar você ir para a astrologia, ver como é que está o seu signo. Isso não vai solucionar a sua vida, não vai tirar você da crise. Não adianta você ir na cartomante. Não vai adiantar você ler a sua sorte, não vai adiantar. Não vai adiantar você usar álcool. Eu pensei que o álcool ia resolver a minha vida. Não vai. Não vai adiantar você experimentar uma nova droga. Eu pensei que essa nova droga que eu ia usar ia resolver a minha vida. Não vai. Ah, mas se eu abandonar a minha família, abandonar a minha esposa, vai resolver? Não vai resolver. Ah, mas eu pensei que se eu abandonar os meus filhos, vai resolver a minha vida? Não vai. Ah, mas eu pensei que se eu tomar remédios antidepressivos, ia resolver a minha vida? Não vai resolver. E a balada no final de semana que eu quero ir, vai resolver? Não vai resolver. O que vai resolver a minha vida então? O que vai trazer a solução para a minha crise? O que vai me tirar da depressão então? O que vai fazer eu querer parar de tirar a minha vida? O que vai fazer eu parar de chorar pelas madrugadas triste, sem alegria? O que vai resolver a minha vida de uma vez por todas? Existe alguma coisa que não é só alívio? Porque tudo que eu encontrei até hoje é só alívio. Existe alguma coisa que não é só mais uma alternativa?
porque eu tenho alternativas e alternativas para a minha vida. Existe alguma coisa que é mais do que uma chance, porque todas as coisas que até eu achei até hoje são chances de melhorar a minha vida. Existe alguma coisa que resolva a minha vida? Existe. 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 Existe algo que vai resolver a sua vida. Jesus Cristo resolveu a minha vida, resolveu a nossa vida, resolveu a sua vida, resolveu a sua vida, te tirou da crise e vai te tirar da crise essa noite. Jesus vai resolver a sua vida. Aplauda o Senhor essa noite, porque Jesus resolve a sua vida. Se coloque de pé. Aleluia. Se coloque de pé. Jacó andou 97 quilômetros até encontrar Pastor Ferreira. Aquilo que podia tirar ele da crise, aquilo que podia trazer esperança para ele, ele andou 97 quilômetros até encontrar. E ele chegou em Betel. Betel, aonde ele viu a escada, significa casa de Deus. Casa de Deus. Ali ele encontrou. Eu não sei quantos anos você tem caminhado. Eu não sei quantos dias você tem caminhado. Mas você chegou aqui, na rua São Paulo, 890. Você caminhou e chegou aqui. Aqui é a casa de Deus. Aqui é a casa de Deus. Aqui é a casa de Deus. É aqui que tem a solução para a sua vida. É na casa de Deus. Jesus é a solução para a sua vida. É aqui a solução para a sua vida. E eu quero orar por você agora. Eu quero orar por você agora. Eu quero orar por você. Eu quero fazer duas orações por você hoje. A primeira oração que eu quero fazer, você vai vir aqui à frente, é para você que hoje quer tomar uma decisão por Jesus. Pastor, eu ouvi essa palavra e eu quero hoje entregar minha vida para Jesus. A partir de hoje eu vou servir a Cristo. Vou procurar alguém para me discipular. A partir de hoje eu vou entregar a minha vida para Jesus, porque eu quero solução para a minha vida. Eu não aguento mais viver dessa maneira. Eu cheguei aqui na casa de Deus e hoje eu quero receber Jesus. Eu quero orar por você. Vem aqui à frente. Vem, você que quer aceitar a Jesus como seu Salvador. Eu quero receber a primeira pessoa. Venha, venha, isso, venha. Está aqui chegando a primeira pessoa. Venha, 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 venha. Eu já tenho a primeira pessoa que vem em lágrimas aqui. Ela chegou na casa de Deus. Tenho a segunda pessoa ali, coisa linda, vem. Vem, tenho a terceira, tenho a terceira. Tenho a quarta, cadê a quarta? Cadê a quarta pessoa? Cadê a quarta pessoa que quer entregar sua vida para Jesus? Não precisa mais caminhar, você chegou aqui na casa de Deus. Não precisa mais andar errante. Você chegou aqui na casa de Deus. Cadê a quarta pessoa? Venha. Eu quero abraçar, eu quero orar você. Venha, venha, venha. Eu me desviei da casa do Senhor. Eu abandonei Jesus. Eu frequentava a igreja. Eu estava nos cultos, mas eu me desviei. Eu quero voltar para Jesus hoje. Venha, eu quero te receber hoje aqui. Venha. Isso, vem, vem para frente, eu quero receber você hoje aqui. Aleluia.
segunda oração que eu quero fazer hoje é para você que está vivendo uma crise. Você que está passando por uma crise e você quer vir buscar a solução de Cristo, vem aqui à frente, vem. Isso, vem. Vem, crise familiar, crise em casa, crise conjugal, crise financeira. Venha buscar a solução de Cristo. Você chegou aqui e aqui está a solução para a sua vida. Venha, eu quero orar por você. E Cristo quer abençoar a sua vida hoje. Oh, aleluia. Existe uma saída. A crise, o caos tem solução. Ela se chama Jesus. Venha, tem lugar para você aqui. Vem, tem lugar para você. Venha. Senhor, nós te louvamos essa noite. Pai, o nosso coração se alegra na tua presença, Senhor. Nós damos júbilos de alegria, Senhor, porque tu solucionou o nosso futuro. Tu solucionou, Senhor, a nossa vida. Tu solucionou, Senhor, a nossa casa. Tu solucionou, Senhor, a nossa família. Aqui está, Senhor, esta vida entregando-se para ti, Senhor. Aqui está esta casa, esse lar que está entregando o seu futuro em tuas mãos. Ah, Senhor, recebe esta moça agora em lágrimas. Recebe esta vida, Senhor, em lágrimas. Senhor, recebe. A tua palavra, Senhor, alcançou este coração. E que a transformação do Espírito de Deus alcance esta vida agora. Perdoa os pecados, escreve o seu nome no livro da vida. Pai, abençoa esta família agora. Tira da crise, tira do caos. Em nome de Jesus, que o teu nome seja glorificado nesta casa. Que a história dessa família nunca mais seja a mesma. Que a história conjugal, que a história financeira, que a saúde nunca mais seja a mesma. Porque a tua mão, ela tem poder para transformar. Nós te louvamos em nome de Jesus. Amém.